bom. Vocês têm muito talento. Estão muito coordenados um com o outro. Foi mais do que um dueto, é uma conversa entre os dois, que é muito interessante. Eu adorei. Mais uma vez, já tinha adorado a primeira vez. E aqui vocês vêm mostrar outra vez que têm muito talento. Os lugares são poucos. Espero que vocês possam passar à próxima fase. Se não passarem, vocês vão ter um lugar de certeza absoluta em qualquer parte do mundo bom para vocês. Obrigado, muito obrigado. Epá, eu gostei, eu já da primeira vez gostei muito e agora também. Acho que vocês são dois excelentes músicos e vou ser muito honesto, se dependesse exclusivamente de mim, vocês já eram semifinalistas do Got Talent. A conversa que vocês têm um com o outro através da concertina é magnífica, pá. E é uma coisa que vocês conseguem fazer, é entreter de facto as pessoas. Exatamente. E isso é fundamental. Muito obrigada. Muito obrigada, a sério. FR, o nome do grupo. Top! FR. Digo-vos uma coisa, eu estava a ver a vossa atuação hoje e estava-me a lembrar da outra atuação. A evolução em termos de presença de palco, vocês já tinham partido aquilo tudo, a vossa química está-se a desenvolver a um nível incrível. Eu estava a ver a vossa atuação e estava a imaginar um espetáculo de uma hora, um espetáculo que eu ia ver, porque é dinâmico, é variado, vocês tocam um para o outro, tocam para nós, têm coreografia e tudo, tinham uma coreografia aí, começam a utilizar, a fazer uma coisa que eu acho que até explorem mais, é utilizar o instrumento todo, é bater, é fazer, é tocar na corda, é fivel, não sei, mas tudo isso levou-me a ver... Isto é um espetáculo, como diz o Manuel, isto é entretenimento, é música. Eu digo que eu nem sou concertina. Fiquei fã hoje, fiquei fã. A partir de agora, eu e o Manuel, vou sempre com o Manuel, concertos concertina. Manuel, marca e vamos. FR, curti. Ruben e Francisco, eu acho que, na minha opinião, se havia alguma dúvida, essa dúvida ficou totalmente posta de lado hoje, porque vocês arriscaram mais, vieram com algo diferente, algo que nós não estávamos à espera. Vocês realmente são os dois excelentes músicos e são muito inteligentes também nas escolhas que fazem. E isso pode fazer a vossa carreira, são as vossas escolhas. Acho que estão de parabéns, têm que ter muito orgulho naquilo que fizeram aqui hoje. Parabéns. Obrigada. Muito obrigado. Obrigado. Acho que conseguimos transmitir o que nós queremos transmitir. Acho que demos tudo naquele momento.